sou Elizabeth, tenho 31 anos, estou no segundo ano de Ciências da Comunicação e sou natural de Chaves. As maiores dificuldades que eu sinto aqui no complexo é o facto de eu não conseguir ir ao VAR, porque só tenho degraus como acesso e por esse motivo não posso aceder. Depois, por toda a universidade, são os passeios demasiado altos. Se, por exemplo, eu quiser ir à reitoria, eu vou ter que, com um cartão ou com um passe de corga-bus, abrir o parque dos carros e entrar por aí. Se quiser ir ao BES, também não me é permitido acesso, porque tem degrau e a cadeira não sobe. Chamo-me Márcio Martins, tenho 28 anos, sou natural de Amarante e frequento o segundo ano do mestrado em Engenharia Informática. Alguns edifícios em que o elevador é um pouco tem pequenas dimensões. Alguns elementos vegetais à volta do edifício em que ficam projetados lateralmente, em que ficam a bloquearem o passeio. Alguns passeios são estreitos e noutras zonas do campus não têm, nem sequer têm passeio, por exemplo. Algumas dimensões das mesas não são adequadas e o espaço de manobra para conseguirmos chegar até elas também não são suficientes. E no meu caso, em que me desloco em cadeia de rodas, acho que são esses as dificuldades maiores que eu sinto. Coisas que foi reparada depois de eu chegar, porque eu não conseguia vir para os auditórios, foi esta plataforma, que houve a necessidade de se fazer um pequeno aumento para a minha cadeira poder caber dentro da plataforma e assim eu poder aceder, tal como todos os meus colegas, aos auditórios. Desde que eu tenho notado, noto várias melhorias a nível da acessibilidade. Por exemplo, quando cá cheguei, todas as casas de banho para pessoas com deficiência basicamente eram dispensas e estavam fechadas. Neste momento estão todas desocupadas e estão todas funcionais. Noto que existem mais rampas em alguns edifícios. Os serviços sociais equiparam as residências universitárias e já têm vários quartos adaptados a pessoas com necessidades especiais. E noto que as pessoas também estão cada vez, acho que havia poucas pessoas com deficiência nessa altura, já somos várias e noto que as pessoas estão mais, lidam melhor connosco, estão mais habituadas, é normal. Francisco Dinho, 44 anos, sou natural de Bragança, sou professor no Departamento de Engenharias, estou ligado à direção da Licenciatura e do Mestrado em Engenharia da Reabilitação e Acessibilidade Humanas. Portanto, temos aqui um conjunto de produtos de apoio que vão desde a área da mobilidade, transferência, adaptações de habitação, cuidados pessoais, comunicação e informação, recreação e lazer, terapia e treino também, mesmo para inclusão escolar. O banco de empréstimo de produtos de apoio acho que é bastante importante, até porque tanto para pessoas fora da universidade como dentro, imaginemos que alunos que chegam com necessidades especiais estão cá, precisam de algum produto de apoio ou usam algum produto de apoio, por exemplo, como eu uso uma cadeira de rodas e a minha cadeira de rodas avaria ou estraga-se, posso lá pedir emprestado temporariamente ou mesmo para um tempo prolongado, um produto de apoio emprestado. Pode servir de apoio, como sei que vai servir de apoio aos serviços sociais, equipando ainda melhor as residências universitárias, com camas articuladas, por exemplo, elevadores de transferência, no apoio à adaptação de vários edifícios, e isso serve para tornar o TAD ainda mais acessível a pessoas com necessidades especiais. São diversos produtos, são cerca de 450 produtos que vamos disponibilizar para empréstimo. Alguns desses produtos são até concebidos ou adaptados por estudantes da universidade. Tivemos também uma doação grande de produtos de apoio da Suécia, cujo material estamos agora a inspecionar e a reparar para depois disponibilizar.
estes produtos de apoio destinam-se a aumentar a independência e a qualidade de vida das pessoas com deficiência e procuram ser, isto é uma resposta temporária, enquanto as pessoas não conseguem outras formas de aquisição, quer por através de financiamento do Estado ou até por outros meios, e também para situações onde a incapacidade é temporária, ou seja, uma pessoa pode partir uma perna e durante 3 meses pode ter dificuldade na sua mobilidade, até nos cuidados pessoais, e portanto em vez de fazer um investimento, e se tiver dificuldades financeiras, em vez de fazer um investimento na aquisição de produtos que depois não vai utilizar depois desse período, portanto poderá usufruir deste serviço. A meu ver, penso que todos os projetos que sirvam para melhorar, requalificar as melhores condições que a UTAD já tem, mas que é sentido que se precisa de mais, tudo o que se puder fazer para, esse melhor, para que haja esse melhoramento, não só agora, mas para futuros estudantes, é sempre bem-vindo.